Pessoal, eu estou aqui na Assembleia dos Professores da Rede Estadual de Ensino e os professores, mais uma vez, junto com todos os trabalhadores da educação, estão dando um exemplo de luta. Já estão em greve, só irão retornar no dia 17 para poder continuar a pressão em cima dos deputados federais e rechaçando o governo golpista do Temer. É fundamental o exemplo dado pela educação. É possível e nós vamos derrotar a reforma da Previdência, que na verdade é o fim da aposentadoria para todos os trabalhadores do Brasil, da cidade e do campo. Por isso, fica aqui o nosso apoio e os nossos parabéns a essa categoria aguerrida dos trabalhadores de educação. Agora também um recado. No dia 28 de abril tem greve geral de todos os trabalhadores do país. E é fundamental organizar para essa greve, porque o governo Temer, além de golpista, é traiçoeiro. E poderá este governo querer retomar o assunto da reforma previdenciária, tirando direitos de aposentadoria, ou da reforma trabalhista, tirando outros direitos da CLT. Portanto, olho vivo, os professores até dia 17 e a greve geral no dia 28 de abril. Sempre na luta, todo o nosso apoio.